Fala galera, retomando nossas gameplays do Resident Evil 4. Agora vamos enfrentar aquele chefão que passou o jogo todo batendo na gente. Aquele cara grande de capuz, sobretudo preto. Vamos ver o que a gente consegue fazer com ele, né? Vamos vender uns itenzinhos, comprar umas Rocket Launcher, comprar umas bala, munição, otimizar, vamos ver o que dá pra fazer. Não, pra não ser salvado, salvei. Provar aqui pro mercador. Welcome. Agora vamos vender. Um tiro só, não dá pra errar. Vamos tentar virar a primeira fase do louco, depois a gente vai. Que é mais fácil matar ele lá embaixo. Bora. Isso aqui, first time. A ideia é na primeira fase dele, que ele fica inteirão, parece uma centopeia meio louca lá. Vamos enfraquecer ele, matar a primeira parte dele só com as pistolinhas. Na segunda, apesar dele ser um pouquinho mais ágil, vamos tentar usar a Rocket Launcher. É um pouquinho mais demorado, mas é o que eu me lembro que eu fazia. Eu até mato pra matar desse louco. Passar a ceninha, mandar a Ashley pastar, porque o bicho vai ceder e ela vai atrapalhar mais do que já atrapalha. Vamos lá. Galpãozinho lá, Crystal Lake do Jason. Vamos lá, maninho, cadê os meus maninhos? Tá ali, ó. Chegada por trás também é lá, Jason. Eu já vão apanhando de novo. Os caras podiam ter matado a gente umas quantas vezes, né? Matou tudo aqui. Tá batendo na gente. Mal que ele fez com o troço, só quebrar o pescoço do leão, não precisava fazer toda essa xalala, toda essa balacada. Agora tem um dodge, se não me engano. Vamos ver qual é dos dois pra acertar. Apertar. Primeiro ele desvia. Que susto. Ah, vamos desviar. Acertar aqui. Hasta la way. Hasta la vista, baby. Calum. Peguei a roupa dele. Eita, mano, o bicho tá muito feio. Eita, vou subir. E já vamos pegando aqui o coração. Opa, granadinha esperta. Já vamos ver mais esperta também. Eita, mano, tá tentando acertar já. Cadê? Ali. Se não me engano, tem um troço de combustível ali que eu posso acertar. Aqui a visibilidade é ruim, mas eu estou bem protegido. Cara.
Quero que saia ele, mano. O próprio leão também tá comendo. Sobrou uma bala desse aqui, cara. Eu tenho uma bala da Rocket Launcher. Eu tenho que acertar. Tem que pegar uma distância. Eu vi uma coisinha azul aqui. Graças a Deus. Vai, mano. Que susto. Embaixo, não precisa achar um ângulo
bagulho bom pra tirar com a rocket, senão não adianta. Última bala da última arma caiu ali. Souvenir. Ai, quase morro com meu próprio tiro. Tá aqui e já vamos dar uma revivida, né? Porque senão. Timezinho. Ah, mas que dureza, cara. Essas minhas mãos. Abri um caminho. E o bolo falso. Seja dinheiro também. 30 mil. Tinha algo aqui também. Olha, a gente vai uma granadinha sem diário. Uma raspiadinha sem tirar nada perdido. Olha ali, mais uma erva. Beleza. Foi tudo. Ah, acho que quero mais. Mais alguns itens. Jump out. Ashley. Seria um prazer te ver. Se não fosse tão inútil. Wait. Fica aí um pouquinho. Não deve ter ninguém me esperando ali. Follow me. Não, tá. Só pra garantir. Eu não lembro dessa parte, então vamos ver. Beleza. Pessoal, o videozinho de hoje foi esse enfrentamento com o boss. Agora vamos dar um save e no próximo vídeo a gente continua. Tentar fazer um videozinho mais longo, cumprir mais missões, certo, pessoal? Muito importante, se inscreva no canal, deixe seu like. Daqui a pouquinho vai ter indicação dos canais parceiros, certo? Entra no canal dos caras, vai ser bem bacana. Tchau pra vocês. Pessoal, beleza? Dando continuidade na indicação dos canais. Hoje vou passar pro canal parceirão, o Trailers Matheus Emanuel. O cara passa bastante trailer de filme, lançamento, coisa que vai vir. Já tem indicação do nosso canal, ó. Parceirinha trabalhando junto, ó. Já me indicou, tô indicando ele. Assim todo mundo cresce. Se inscreve no canal do cara e ativa o sininho. Pessoal, continuando a indicação do canal dos nossos parceiros. Hoje é o Trailers Matheus Emanuel. Bastante trailer, ó, de lançamento que vai ocorrer. O cara já fez o... Vamos ver o nosso íconezinho, ó. O cara tá fazendo divulgação do nosso canal, assim como a gente já tá falando dele. Parceria é isso, um ajuda o outro e a gente vai crescendo. Aqui bastante filme maneiro, aqui o Carros 3, todo mundo tá guardando, Need for Speed, Cookie Chuck, chamado 3. Cara ligado no cinema. Se inscreva no canal do cara e ative o sininho, certo, pessoal? Vamos lá, vamos ajudar o nosso parceiro a chegar nos 100 inscritos o mais rápido possível, assim todo mundo sai ganhando. Canal de qualidade. Bastante inscrito, bastante conteúdo, certo? Comentem nos vídeos do cara que ele também retribui. O cara é bem acessível, bem bacana. Próximo vídeo pra vocês é o Fred. Fred, gurizinho, youtuber do Minecraft, Crash Royale, bastante inscrito. Já tá chegando nos 1000, ó. O cara é pequenino, mas é profissa. Aqui tá as redes sociais, se inscreve no canal e ativa o sininho. Dá uma olhadinha nos vídeos do cara aqui, se inscreve e não esquece de comentar e deixar aquele likezinho. Indica o nosso canal também, quem puder. Quem quiser ser parceiro também manda nos comentários. Próximo parceiro é o MK Games. MK Games, quase que dá uma trocadilha aqui no cara. Cara com bastante videozinho de zoeira, tem tutorial, tem Minecraft, tem. Minecraft tem bastante, tem os .io, Brands.io, Slam.io, Crash Royale, bastante joguinho. Aqui ó, melhores nomes do game, o cara é bastante fera, parceirão. Aqui ó, homenagem que o Grêmio e o Atlético já conhecem, meu Grêmio aqui ó, é o Grêmio! Certo, pessoal? Se inscreva no canal do cara, ative o sininho, ajuda ele a chegar nos 800. Todo mundo crescendo, todo mundo se ajudando, chegando lá. Todo mundo tem um material de qualidade. Próximo vídeo, próximo canal parceiro é o Louco Pirado. Isso aí, cara, Louco Pirado. Bastante jogo bacana, Dark Souls, que é o último gameplay, a última playlist que ele tá soltando aqui pra gente. Bastante jogo maneiro. Olha aqui, ó, relembrando Doom, desde a época do Super Nintendo, arcade, Xbox 360, bastante jogo do Dark Souls, enfim, jogo de qualidade, certo, pessoal? Se inscreve no canal do cara, dá aquela força, ajuda a chegar aos 700, ativa o sininho e comenta os vídeos. E por fim, um canal aqui que, se eu não me engano, ele é gringo, que é o Cepão Canal Novato.
bastante referência no Star Wars, tanto na capa quanto no iconezinho, quanto no, nas playlists dele, certo, pessoal? O cara parceiro já comentou, já curtiu, pediu pra fazer parceria, tamo junto. Os outros, o pessoal que ainda não foi divulgado, em breve será. Quem tá na descrição do meu, dos meus últimos vídeos, que tá na, na lista de parceiros, com certeza vai ser indicado, certo, pessoal? Se inscreva no canal. Quem mandei solicitação pra gente se conhecer, formar parceria, responde também, é bem bacana, a gente é acessível. Quem é meu parceiro pode recomendar, certo? Se inscreva, ativa o sininho, ajuda, ajuda a parceria aqui a chegar nos 400, certo? Abraço, pessoal, e continuem curtindo o nosso canal.